A paz do Criador, amados. A pergunta é: você sabe quem realmente foi Martinho Lutero? O homem que é ovacionado, defendido e idolatrado por protestantes. Na verdade, Lutero é o ícone da reforma protestante, o patriarca da Igreja Evangélica. Porém, quem foi este homem? Qual o legado deixado por ele? Neste vídeo, iremos avaliar as palavras do próprio Lutero para assim discernirmos o caráter de Lutero. Palavras de Lutero sobre o Messias. Vejam o que disse Lutero sobre o Cristo. Cristo cometeu adultério pela primeira vez com a mulher da fonte, de que nos fala São João. Não se murmurava em torno dele, que fez então com ela, depois com Madalena, depois com a mulher adúltera, que ele absolveu tão levianamente. Assim Cristo, tão piedoso, também teve de fornicar antes de morrer. Ou seja, na visão de Lutero, o Messias era um fanfarrão, leviano, um predador sexual. Palavras de Lutero. Cristo não pode ser uma pessoa, deve ser uma composição, pois nele devem coexistir a divindade e a maldição, ou seja, a diabolicidade. Amados, para Lutero, Cristo era um pecador e diabólico. Palavras de Lutero sobre o Criador. Deus é mal em si. É preciso atribuir a diabolicidade a Deus, porque Deus é em si mesmo mal e cruel. Lutero disse que era íntimo de Ra-Satã. Palavras de Lutero sobre o Satanás. Levo o diabo pendurado no pescoço e também conheço o diabo a fundo, de pensamento e de aspecto, tendo comido em sua companhia mais de uma pipa de sal. Agora vamos ver o tratamento de Lutero para com os camponeses, para com os pobres. Palavras de Lutero. Assim como as mulas, que não se moverá a menos que você perpetuamente chicoteá-los com varas, de modo que o poder civil deve conduzir as pessoas comuns ao chicote, decapitação, estrangulamento, enforcamento, queimá-los e torturá-los para que possam aprender a temer os poderes constituídos. Dá para ver que Lutero baseou-se na carta que Paulo escreveu aos Romanos, capítulo 13, para tirar esta ideia macabra. Ainda disse Lutero: um camponês é um porco, pois quando um porco é abatido, é morto. E da mesma forma que um camponês não pensa em outra vida, caso contrário, ele iria se comportar de maneira muito diferente. Lutero odiava os judeus, ou seja, era um antissemita.
E se você não sabe, Adolf Hitler baseou-se em Lutero para matar e perseguir os judeus. Palavras de Lutero. Os judeus são demônios, jovens condenados ao inferno. Queimem suas sinagogas. Proíba-nos todos os que mencionei acima. Force-os a trabalhar. Queime suas sinagogas. Proíbam-nos todos os que mencionei acima. Force-os a trabalhar e trate-nos com todo tipo de gravidade, como fez Moisés no deserto e matou 3.000. Se isso não adianta, temos de levá-los fora como cães raivosos, de modo que não podemos ser participante de suas blasfêmias, abominações e de todos os seus vícios. E tendo em vista que não pode merecer a ira de Deus e ser condenados com eles, tenho feito o meu dever. Vamos todos nós assegurar de que cada um fez o dele. Eu estou desculpado. E para finalizar, o banho de sangue, a morte dos anabatistas. Os seguidores de Lutero mataram e perseguiram os anabatistas na Alemanha e em todos os países que o luteranismo se tornou a igreja oficial do país. No ano de 1525, Lutero ordenou a morte de mais de 100 mil anabatistas no sul da Alemanha. Seu ódio aos batistas estava fundamentado no fato que estes nunca aceitaram Lutero como sendo um servo verdadeiro de Deus. Palavras de Lutero, decretando a morte dos camponeses anabatistas. Eu, Martinho Lutero, exterminei os camponeses revoltados. Ordenei-lhes os suplícios, que o seu sangue recaia sobre mim, mas o faço subir até Deus. Pois foi ele quem me mandou falar e agir como agi e falei. Vejam que Lutero diz ter sido inspirado por Deus, ou pelo Deus que ele seguia, né, para cometer tal ato, a hecatombe, a morte de milhares de pessoas. A mando de Lutero, milhares de camponeses foram torturados, empalados, esquartejados e queimados vivos. Este é o Lutero que você não conhecia. Este é o Lutero que a Igreja Protestante escondeu de você.